exatamente 17 minutos e meio de luta pelo Neo Mega. Atirou Ademir na frente de Nordal. No canto, a bola passou entre o arqueiro e a trave. Brasileiro, Ademir, um passe na conta de Jair. Na frente, parou Nordal e Ademir bateu Suécia e marcou o segundo gol brasileiro. Ademir para Jair, prepara-se Jair, tenta dar Ademir, a pelota bateu em Nordal. Entra agora Ademir e a gol do Brasil. Ademir, quinto gol do Brasil, 5-0, vence a seleção brasileira. Cada gole é uma delícia, cada copo é um prazer. Fechou sobre a meta e emendou um sem pulo notável, marcando o tento meia dúzia do Brasil. Brasil. Alguns dos maiores... 35, a saída da Lusa, mas o primeiro ataque é do Santos. Com um ataque formado por, veja só, Dorval, Jair, Afonsinho, Pelé e Pepe, o Santos pressiona logo de cara. Aos 4 minutos e meio, Jair, dentro da área, limpa o zagueiro, bate de direita para fazer Santos 2-0. Isso no começo do primeiro tempo. Aí de novo o gol. Ataque do Santos. A zaga faz falta.